E aí, galerinha? Como é que vocês estão? Que saudade de estar junto pra correr, brincar e ouvir histórias juntos. Aliás, o que vocês têm feito em casa nesses dias? Sabe o que eu gosto de fazer? Eu gosto bastante de tocar violão. E eu gosto também de jogos de tabuleiro. O que vocês têm feito em casa? Vocês também querem dar uma olhada no que todo mundo tem feito? Então partiu, vamos lá! Brincadeiras, muitas brincadeiras. Culinária. Estudar e ler. Atividade física e também música. A história já vai começar. Oi, amigos! Que bom que a gente está aqui outra vez. Poxa, eu passei a semana inteira treinando. Treinando o quê? Como que vocês não lembram? Ora bolas, a gente não estava conversando semana passada com a Melody, que ela quer usar as emoções na peça de teatro que ela vai fazer da escola, lembra que ela vai ser nada mais, nada menos do que a Chapeuzinho Vermelho. E ela quer treinar emoções, e ela quer fazer caras que as pessoas sintam realmente que ela tá com medo, por exemplo. Então eu fiquei treinando para ajudar ela, como eu sou amiga dela, eu vou ajudá-la a treinar para fazer cara de medo. Sabe o que eu pensei? Comprei uma máscara de lobo. Eu vou dar um susto nela só para ver como é que vai ficar a cara dela. Aposto que vai ficar bom. Ó, ela tá vindo lá. Eu vou me esconder. Chapeuzinho! Chapeuzinho! Estou aqui, mamãezinha. Vai à casa da vovó entregar esta cestinha. São doces, bolos e frutas. A vovó está doente. Vou correndo, mamãezinha. Vovó vai ficar contente. Mas olha aqui, minha filha. Vai pela estrada do rio. O caminho da floresta é muito longo, sombrio. E os caçadores disseram ontem às nossas vizinhas que o lobo mau anda lá devorando as criancinhas. Não se assuste, mamãezinha. Seguirei o seu conselho. Adeus. Adeus, minha filha. Vai, Chapeuzinho Vermelho. Pela estrada fora eu vou bem sozinha, levar estes doces para a vovozinha. Ela mora longe, o caminho é deserto. Eu sou o lobo mau, lobo mau, lobo mau. Eu pego as criancinhas pra fazer mingau. Melody, sou eu, a Mari. Mari? Como assim, a Mari? Olha aqui, sou eu, a Mari. Você, Mari? Você? Credo! Sou eu. Por que você fez isso comigo? Quase me matou do coração! Mas é Que porque... horror! Mas eu tô te ajudando a ensaiar pra peça. Você não tinha dito? Como eu sou tão tua amiga, eu fiz isso pra te ajudar. Minha amiga? É? Muito amiga. Ah, que amiga que você é, Mas, hein? Melody,
você precisava ver a tua cara de pavor. Melody, foi ótimo. Você consegue repetir? Eu? Cara de pavor? É. Ah, você acha o quê? Que eu tava com medo desse lobinho aí? Você... Lobinho nada. Eu não tenho medo de lobinho. Ô, Melody, você tava apavorada, Melody. Que lobo apavorada. E ainda tava com essa história aí de lobo que pega criancinha pra comer mingau. Essa tá fora, hein? Pois eu também acho que não tem nada a ver lobo que pega criancinha pra fazer mingau. Isso tudo bem, mas que você ficou com medo, você ficou. Não. Na verdade, Mari, com medo eu estou ficando agora. Mas do quê? Eu fiquei pensando esses dias. Que pavoroso pensar quando eu entrar no palco. Aquele monte de gente me olhando. Ai, eu estou com medo. E se eu esquecer a minha fala? E se eu começar a gaguejar? E se eu tropeçar na hora de entrar? Vai ser um fiasco, Mari. Eu não sei. Acho que eu não vou mais. Não vou. Não, imagina, Melody. A professora confia em você, Melody. Por isso ela te deu esse papel. Todo mundo, você é ótima atriz, Melody. Não pensa assim, não. Vai ser um fiasco. Eu vou afundar a peça. Vai ser um horror. Olha só. Tô decidida. Pronto. Não vou mais fazer. Não. Vai sim, senhora. Imagina, Melody. Você consegue. Você tem que estudar o teu papel. Você estuda, faz a tua parte e você consegue sim. Imagina, não. Você vai conseguir sim, Melody. Vai sim. Tá, não posso tão desistir. Então, você me fez lembrar daquele ditado. Qual ditado? De grão em grão, a galinha enche o papo. Eu não entendi. O que isso tem a ver com a história? Quer dizer, eu tô tão nervosa que eu até errei o ditado. Eu queria falar outro ditado. Quer dizer, entrou no barco, não adianta remar contra a maré. Relaxa contra o Ai, passeio. meu Deus do céu. Olha, eu já acho que tem mais a ver com aquele outro ditado. Quem tá na chuva tem que se molhar. E pra quem está molhado, um pingo é besteira. É mesmo. Quanta coisa que a gente lembrou, quanto ditado, né? Mas sabe que você falando esse negócio de chuva, de molhado e tudo, eu lembrei de uma história, Melody. Uma história que fala de chuva. Mas não é qualquer chuvinha, não. É de tempestade, Melody. Tempestade. Então. Chuva japonesa. Por quê? Toró. Você também gosta de... Eu vou contar. Só que hoje eu tenho uma novidade. Quem vai contar a história pra todo mundo aqui hoje vão ser as nossas crianças. Elas é que vão contar a história hoje. Viu? Vamos lá? Vamos! Então vamos lá. Agora vai começar a nossa história. Hora da história! Jesus tinha passado o dia inteirinho contando histórias sobre o reino de Deus. O sol já estava dando tchau. Jesus chamou seus amigos e falou: vamos lá para o outro lado. Tinha um montão de gente. Eles entraram no barco e outros barcos queriam ir junto com eles também. De repente, aconteceu uma chuva muito forte. Muito forte mesmo. Ui! Tinha água no barco também. As ondas faziam chuá, chuá contra o barco. E onde é que está Jesus? O Jesus estava na pontinha do barco comendo cotoxa, uma almofatinha. Os amigos de Jesus estavam com muito medo. Jesus, acorda, nós vamos morrer! Jesus levantou e disse: vento, calma água, fica quieta! O vento ficou em silêncio, a água ficou bem quietinha e tudo ficou bem.
Por que vocês estão com tanto medo? Vocês ainda não acreditam em mim? Jesus perguntou isso para seus amigos. Mas eles estavam tão assustados que não paravam de falar. Que cara é esse que o vento e a água obedecem ele? Nossa! Que legal! Quem é esse que até o mar e o vento obedecem? É Jesus! Isso mesmo, Melody. Veja, se Jesus pode acalmar o vento, o mar e muitas outras coisas, ele também pode te acalmar, Melody. Você não tá nervosa com a história do teatro? Então, você tem que pedir para Jesus para tirar esse medo de você. Você tem que fazer a tua parte, que é estudar, treinar, praticar. E o resto, você entrega para Jesus. Deixa esse teu medo de lado. Ele vai te ajudar. Ei, Mari, sabe, eu também tenho que treinar isso. Confiar em Jesus. Tem que treinar todo dia, que eu tenho que confiar nele. Preciso confiar em Jesus. Então, Jesus é teu super amigo. Eu não sou tua amiga que tá te ajudando a ensaiar, né? Lembra, né? Então, Jesus é teu super amigo. Ele quer te ajudar. Ele quer que você confie nele, que você entregue teu medo para ele e confie no que ele vai fazer. E você vai ver como vai ser diferente. Mari, então vamos falar com Jesus? Eu quero falar com ele para entregar os meus medos. Então, e vocês? Vocês sabem, vocês são bem amigos de Jesus também? Você quer que Jesus seja teu amigo e te ajude a confiar nele, a não ter medo nessas horas? Vamos orar para Jesus? Vamos pedir isso para ele? Senhor Jesus, obrigada, Senhor, porque o Senhor nos trouxe essa história, Senhor, e que nos ensina que a gente tem que entregar nossos medos e também confiar em Ti, que o Senhor vai fazer o melhor para nós, Senhor. Obrigada, Senhor, porque nós podemos Te ouvir e que a gente possa Te obedecer, Senhor. Deixa que o meu coração esteja sempre aberto, Senhor, para poder Te obedecer e confiar em Ti, Senhor. Que eu possa sempre ter o Senhor como meu melhor amigo. Obrigada, Jesus. Amém. Até o próximo domingo, turminha.